É isso mesmo. Amanhã acontece, então, aqui em Aparecida de Goiânia, campanha, o dia D de vacinação contra a poliomielite. Para as crianças menores de 5 anos, serão 28 postos, mais de 300 profissionais da área da saúde reunidos para atender o público, né? Uma meta aí de pelo menos 36 mil crianças que devem ser vacinadas aqui no município. O atendimento acontece das 8 da manhã até as 5 horas da tarde, exceto no shopping de Aparecida de Goiânia, onde a vacinação começa às 10 horas da manhã. Nós conversamos com a Renata Cordeiro, que é a coordenadora de imunização do município, e ela vai trazer mais detalhes a respeito dessa vacinação, os documentos e orientações completas para os pais. Acompanhe. Nós estamos convocando, né, você pai responsável para trazer a sua criança menor de 5 anos. Serão 28 postos de vacinação e que funcionarão no horário das 8 às 17 horas. Para o atendimento é necessário trazer a caderneta da criança, porque a equipe precisa avaliar qual a vacina que será necessária, se vai ser a vacina de gotinha, se vai ser a vacina injetável, e também trazer os documentos pessoais da criança, CPF, certidão de nascimento ou RG. Certo. E quando a gente fala aqui em Aparecida, qual é a meta de vacinação durante essa campanha contra a poliomielite? Então, nós precisamos atingir uma meta de cobertura vacinal de pelo menos 95% do nosso público, que é uma estimativa de mais de 36 mil crianças nessa faixa etária. Para isso, a gente compartilha essa responsabilidade com os pais, com os responsáveis. Por quê? Nós estamos fazendo toda essa articulação para que você tenha um acesso facilitado, né, no sábado, que é um dia mais fácil aí para a família. E nós gostaríamos de pedir para você priorizar a saúde do seu filho nesse momento, né? Porque nós estamos aí uma doença grave, com sequelas graves e que pode retornar. O ano passado, o Brasil foi reclassificado pela Organização Mundial de Saúde com muito alto risco de reintrodução da poliomielite. Essa possivelmente vai ser a última campanha contra essa doença grave. Então, nós precisamos que todos os pais compartilhem essa responsabilidade para a gente se manter livre dessa doença no nosso país. Então, essas foram as informações da Renata Cordeiro, coordenadora de imunização aqui de Aparecida de Goiânia, esclarecendo, né, a respeito dos documentos, todos os detalhes a respeito dessa vacinação, então, contra a paralisia infantil, que é uma doença já erradicada no nosso país, mas que a gente precisa ficar alerta para evitar que essa doença volte a causar danos às crianças.